Só veio fazer um lanche aqui, ó. É, debaixo da rede, em cima do pé. É, não, em cima da rede, debaixo de um pé de goiaba. É isso aí. Olha aí, ó. Fazendo um lanchezinho pra ver se melhora. Pra preparar a barriga neste instante pra o almoço, né? E é isso aí. Uma janta, né? Mistura a janta com lanche, com tudo aí. Mas é isso aí, pessoal. Descansando aqui um pouco. E tentando fazer um lanchezinho. Olha o nordestino que come e não engorda aí, ó. Só o lanchezinho, só. Preparando pra janta na estante. Certo? Um abraço aí, pessoal. Aí, ó. Nós gostamos de curtir a natureza aí, ó. Debaixo, aí, de cima, debaixo de um pedaço de árvore. Numa redezinha aí, ó. Saudade dos irmãos lá do Zelo. Tô sem internet aí. Eu tive que arrumar a internet de casa. No serviço aí eu não tô tendo internet mais, porque trocaram a senha lá do Wi-Fi, né? O gerente disse que ficou de lado de passar pra gente lá, mas é assim mesmo, né? Um abraço aí, pessoal, e até logo, viu? Faz aqui um lanchezinho aqui, ver se melhora a situação do velhinho aqui, senão não vai. Alguns minutos depois, Miguel Justino Nordestino com mais um pequeno lanche da tarde. Acompanhe. Vamos continuar aqui. Olha, sopa com mortandela. Passou um bicho voando aqui, parecendo um avião, quase leva a mesa. Pessoal, uma comida saudável, sopa com caldo de galinha de capoeira e mortandela. Comida saudável, né? Olha, ó. Tudo natural. Ó. Opa, tem um trem voando. Com limãozinho aqui em cima. Se for tomar, tu não pode tomar mais. Aí, se for tomar, aí morre. Um suquinho de acerola do pé. Natural, natural, sem química. Ó. Hoje tava passeando no poço, tava uma filha tão grande pra tomar injeção. Rapaz, tem um trem voando aqui. Senta o gosto aí, pessoal. Ó, senta o gosto aí, ó. Ó. Sentiu? Vem um trem voando aqui, parecendo um avião. Quase leva meu prato embora, com a mesa com tudo. Então aí, senta o gosto aí, pessoal, ó. Suquinho de acerola, feita na hora, ó. Sentiu? Deu pra sentir o sabor aí? Olha aí, mais um pouco mais, um pouco mais. Eu não sou muito chegado em suco. Ainda mais de acerola gerado nesse calor. Não sou chegado não, no calor. Um suco de acerola no calor gelado não é comigo não. Não é comigo não tomar suco no calor desse, gelado ainda numa rede dessa. Foi gravar de novo, mano. Essa rede dessa deu um monte de sal. É perigoso pra área. Esse produto é tão bom que a gente não consegue engordar. Terminar de comer meu lanche da tarde. Tem que soltar os cachorros. Já, já. É, vou comer, que esse pessoal quer soltar os cachorros aí, já come minha comida. O vídeo de hoje parece que eu tô bêbado, tô fazendo tudo errado. Com limão. Você bem mexendo, já viu o negócio dele, né? É mesmo. Coloquei no correio um produto ali, ó.
Olha a menina perguntando ali, ó. A menina tá perguntando ali, ó. Olha, para, não gosto de garrafa de cozinha, não. A menina tá perguntando se o negócio já chegou no correio lá. Eu vou gravar aqui, mas não pode ver o negócio. Tá escondido aqui, ó. Tem um bicho que morde só a cor. Atrás da rede aqui, ó. Quase engoli a colher agora. Tem um rapaz na lagoa que comia comida, engolia as colheres. Quando ele chupava a manga, ele engolia os caroços. Acabou virado. Ô, oh, vida brava, querendo comer esse comida todinho, não quer caber mais na barriga. Mesmo na vida, querendo comer o resto da comida, não cabe mais na barriga. E com vocês, Miguel Justino Nordestino mais uma vez. Dessa vez fazendo sua janta. Depois um lanche. Ei, canal Realizações, é isso aí, ó. Vou partir com uma sopinha agora. Lagoa não come não. Nordestino não come muito não. Olha a sopinha. Na casa da prima aí. Um abraço aí, pessoal. E com vocês mais uma vez, Miguel Justino Nordestino, o rapaz que come pouco. E dessa vez agora com o lanche, uma pequena torta à noite na casa da prima. Olha só aí, ó. Come um pouquinho demais, menino. Rapaz, eu queria ter apetite, mas... Meu pai do céu. Almocei, fiz o lanche da tarde, depois aí veio a janta. Aí nós repetimos uma... Olha lá, nós repetimos uma sopazinha. Agora nós vamos repetir aqui um bolozinho, uma tortazinha. Olha aí, servido, pessoal. Vocês não gostam não, né? Ei, canal Realizações, pessoal do YouTube. Esse menino aí come um pouquinho, né? Ele tá com fastio danado. Esse menino aí come um pouquinho. Miguel Justino Nordestino. Um abraço pra todos, pessoal. Canal Realizações, pessoal do YouTube. Meu abraço, até logo.